Gostei demais. Ai, que delícia. Alvo procurado neutralizado. Então morre, diabo. Olha lá, os quatro, ó. Alvo avistado. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Bom, aqui eu vou. Tá fazendo? Ele vai fazer recuo agora. Já era. Vai fazer recuo na puta que pariu. Matei os dois. É Luchas. Explodiu eles, tá pô. Explodiu os dois. Caralho, o maluco é brabo. Entrou pelo filho da puta. Já que é pra tombar, tombei. Bang, bang, já que é pra tombar, tombei. Bang. I hope you have got a lot of cash on you. Não vai adiantar. Sente a pressão. Bom trabalho! Manda chegar. Não pode abrir. Aí, aí, joga! Até dois focos aí, ó. Juliano. Tô brincando. Tô pago, seguro paga, seguro paga. Todo mundo paga, todo mundo fica trominho. Tá, cheio. Bora. Derrubei um alemão! Bateu! Aqui, Sato, tem que ajudar ele! Mete a cara, mete!